aí, eu juro que no final da experiência corto uma ponta assim mais ou menos. Isto assim. Sim. E como? E metes no bucho. Como? Sim, mas permitem-me de lavar. Opa, eu até corto. Oh, mas metes na boca, mas abres para a gente dizer que está mesmo na boca, Diogo. Pá, eu só quis. Parece ser mentiroso, Diogo. Não, mas eu agora quero mesmo na boca dele. Tu queres ver? 2€, 2€. Então, achas que eu vou pagar e também eu consigo comer? Não, só 2€. Também consigo comer. Queres me pagar? Eu como também. Mas já metes na boca e abres, que é para eu saber, ter a certeza que ele está lá dentro. Vai, bela lavadinha. Que nojo! Ele comeu mesmo, doutora! Ele quer saber! Já está! Ele na boca! Comer laranjas e bananas. Eu vou comer, comer. Não é assim? Mas não vai comer! Supostamente isto devia ser isto. Bruto! Isto é sushi! Mas tu disseste! Ai, eu vou ser um bruto! Ai, eu morreu! E que fraco! Começa a uma coisa malta! Começa, começa! Isto é com umas 5 Deixei tudo por ela! Deixei tudo por ela! Eu sei! Deixei a minha vida tão bonita e singela! Deixei tudo que eu tinha! Deixei tudo por ela! O gajo me fez contas, o gajo mais sexo das contas, palavra da. Não queres que também não falte. Chego bravo, calhado, no chico da tabe. Contigo vou travar caso eu te dou. Renovado, platinado, não paro. Um pouco marchiado, mas não mudo quem sou. Sou tipo puta atrevido. Quando contigo você não se unha, não estou. Agora entrevi, atrevi. Até podíamos fazer isso, vocês já apresentarem. Queria dar um beijinho para a mãe. Um beijinho para a mãe do Ruben. Que patinho, que eu faço um patinho, está bem, mãe? É, vamos indicar o pernil. Hã? Ruben, tu gosta de comida em cima. Olha! Foda-se, é para o canal. Olha, eu lavo-te a roupa. É os ténis, pá, foda-se. Está a mexer as costas, sério. E as pernas também. Dê-me lá as pernas. Eu estou a jogar. Fala outra vez, Ruben! Fala outra vez, Ruben! O problema é que eu tenho que olhar, velho! Ai, o problema! Bad boy. Mais palavrinhas. Minhas. Mais palavrinhas. Ruben. Mais palavrinhas. Vá lá. Ruben não, mais palavrinhas.